Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje vou estar trazendo um tutorial para vocês de como você pode estar aumentando ou diminuindo o tamanho das letras do teclado de vocês, pessoal. Eu vou estar testando aqui no Redmi A2 e vou estar mostrando aí o passo a passo de como você pode estar fazendo esse ajuste, certo? Então, sem muita enrolação, vamos para o vídeo. E bom, pessoal, para você estar aí fazendo esse ajuste no tamanho das letras do seu teclado, primeiramente você vai estar precisando entrar em algum aplicativo que tenha acesso ao seu teclado, né? Mas no meu caso, eu vou estar apenas vindo aqui na gaveta de aplicativos e vou estar vindo nessa barra de pesquisa para o teclado já estar aparecendo. E como vocês podem ver aqui, o teclado já está à mostra. E aqui, pessoal, nós vamos estar fazendo esse ajuste. Então, você vai estar vindo aqui nesses quatro quadradinhos aqui, vai estar clicando nessa opção e como vocês podem ver, tem algumas configurações aí que você pode estar ativando. Mas caso você queira estar ajustando o tamanho do seu teclado, basta você vir redimensionar. Como você pode ver, vai estar aparecendo essa telazinha aqui e agora você pode estar ajustando tanto o tamanho do seu teclado quanto fazendo, movendo ele, dependendo do tamanho. Aqui ele está no tamanho máximo, como vocês podem ver, o teclado fica nessa altura. Então, caso você queira estar aumentando ou diminuindo, você pode estar reduzindo o tamanho do teclado, mas pode estar subindo ele aqui mais para cima. No caso, ele vai estar ficando desse jeito aqui. Essa parte você não vai ter acesso, ó. Ela fica como se fosse da parte do espaço. Então, você pode estar fazendo essas configurações aí, ó. Vai estar clicando novamente. E para estar voltando o teclado ao modelo padrão, basta você estar clicando nessa setinha aqui, ó, que ele já vai estar fazendo o ajuste padrão do celular. Aí você confirma. E aqui, pessoal, o teclado já vai estar voltando ao modelo normal dele, certo? Então, você pode estar aí, ajustando o tamanho do seu teclado, caso você queira aí, né? O vídeo foi basicamente esse, pessoal. Um vídeo bem rápido, bem simples aí, ensinando a vocês como estar fazendo esse ajuste no teclado. Eu espero que vocês tenham compreendido e gostado. E é isso, pessoal. Valeu!